Janta tá rindo. Tá bom, Anela? Um tchauzinho básico. Meus amigos que está aí vendo aí o nosso trabalho, hoje estávamos indo para um set de gravação, fazermos uma gravação, mas o nosso pretinho aqui, ó, mostra aí a nossa bênção aí, o nosso carrinho quebrou, e ainda bem que aqui próximo nós encontramos uma senhora que nos acolheu e ela fez almoço para nós. Estou aguardando aqui o socorro, o mecânico, e nós estamos aqui agora nesse lugar tão bonito, né? Que é uma plantação aqui de eucalipto, e agora nos resta almoçar, ok? Para você ver aí o nosso trabalho, as nossas andanças. A minha esposa está aí comigo gravando. E eu queria dizer a você que fazer filme não é uma tarefa muito fácil. Exige da gente muito esforço e muitas vezes se deparando assim com situações parecidas. De fato, eu não sei que horas iremos sair daqui. Se vai dar para sair ainda durante o dia, se vai anoitecer, tá? O certo é que ainda bem nós não estamos numa área muito deserta. Estamos aqui próximo a residências. Pelo menos uma residência, né? Mas é isso aí, pessoal. Eu quero deixar aí o nosso abraço, dizer a você que agora eu vou saborear aqui um arroz, um frango aqui, uma galinha, e convidando você para participar comigo desse momento, tá bom? Bem, pessoal, nós estamos aqui na gravação aqui da continuação da saga, filmando eu, a minha esposa, está aqui o Rafael, que está estreando hoje conosco, né, Rafael? Tá feliz? É bem. Muito bem, esse é o novo ator do Raiz do Sertão. Está ali o João. João Borges, que já atuou em algumas cenas e hoje vai continuar. E para nossa surpresa, estávamos aqui gravando, tá? Silenciosamente. E apareceu aqui algo aqui para assistir a cena, ao vivo. Queria assistir as gravações ao vivo. Chegou de mansinho, ó. Pega o tatu. Coisa linda. Uma fêmea, filhote ainda, claro. E pelo que eu analiso aqui, meu conhecimento, ela está com sede. Por isso ela não teve assim muita defesa para correr. Coisa linda, né? Muito bem, tá. Aqui o bicho do mato, mas é o seguinte, a gente vai devolver para a natureza, né, João? Exatamente. A gente não vai levar para casa, não. Então eu vou colocar aqui perto da água, aqui, ó.
da água. Meus amigos que nos assistem, nós estamos aqui na casa do Zé da Rima. Estamos gravando aqui uma cena, Vilebaldo Rocha, que interpreta o Zé da Rima, e o Eliomar Gonçalves, que interpreta o Nanô. Hoje, um sábado, aonde nós nos dedicamos para gravar. Gravamos aí muitas cenas boas, inclusive cenas engraçadas, cenas cômicas. Rimos muito aqui, né, Vilebaldo? Boa tarde, foi muito boa a gravação de hoje. Satisfeito com o resultado. Exatamente. Muito engraçado, né? Foi, a cena de hoje foi engraçadíssima. Quase a gente não consegue, por algum momento, gravar. Nosso amigo Eliomar, o Nanô. Exatamente. Engraçadíssimo. Muito bom, ficou ótimo. Temos ali um trator ali, passando agora ali, acabou de passar um carro ali. Mas tudo bem, tá aqui a minha esposa, cansada aqui, olha, trabalhando muito. Mas é isso aí, como é que tá a expectativa aí, Vilebaldo? As expectativas são as melhores, né? Ainda mais tendo na direção o senhor nos conduzindo, né? Dando as diretrizes, um resultado maravilhoso e magnífico que a gente já fica na expectativa da como será a recepção. Eu queria saber de ti, você já tem canal no YouTube? Não, eu ainda não tenho um canal não. Então pessoal, vamos aí criar aí uma grande proposta aí do nosso público, pedindo aqui para o Zé da Rima criar o seu canal, não é isso? Criar o seu canal. Vamos pensar nessa possibilidade. Exatamente, exatamente, com certeza aqueles que amam a poesia vai gostar do seu canal. Eliomar, tudo bom, Eliomar? Tá beleza? Tá bom, só um pouquinho bom. Vai passar. Quando você estiver assistindo o filme, você vai entender o porquê dessa rouquidão aí. Como é que é? É que eu já falo rouco mesmo, mas agora piorou. Muito bem. Você já tem canal, né, no YouTube? É. Como é que tá lá? Não, agora se não é coisas culturais, é só o que eu pego da internet. Entendi. Do meu dia a dia, né? Mas como é que acha lá? Tá como o seu canal? Tá em que nome? No seu mesmo? Eli Gonçalves. Então tá aí, pessoal. Se inscreva no canal do Eli Gonçalves, do Nanô, e compartilhe com ele as ideias do nosso amigo, tá bom? Agora tem umas coisas culturais já. Certo, muito bem. Pois muito obrigado, pessoal. Por hoje é só. Boa tarde. Tudo bom. Deus abençoe. Meus amigos, nós estamos aqui na Baixa do Mel, um lugar bem conhecido já pelo Raiz do Sertão. Estamos aqui com o ator João Borges, que está em um papel muito bom. Está lá a estreante Sulamita. Ela já participou do filme, mas como figurante, né? Como figurante. E agora ela está como atuando mesmo. O que você achou, Sulamita, da experiência aí de a primeira gravação aí com a sua participação? Já gostei desde agora. Sempre tive vontade de ser atriz, né? Mas chegou a hora agora. Aí, chegou a hora. Isso. Com certeza vai ser mais uma que vai brilhar no nosso trabalho, tá bom? Amém. Obrigada. Obrigado, viu? João, esse João aqui, o João Borges, ele tá atuando. E ele tem alguns mistérios aí com o Severiano, né? Alguns. Alguma coisa aí com o Severiano. Veio a Baixa do Mel. Vamos ver o que vai dar, né? Será que você vai encontrar o Severiano por aqui? Estamos tentando, né? Tá difícil de ser encontrado, mas... Estamos tentando. Vamos lá. Obrigado, João. Obrigado. Tá ok. Um abraço, turma. Muito obrigado. Continue assistindo aí aos nossos bastidores.